É muito complicado ter amigo, porque você tem que saber exatamente como ele é. Por exemplo, hoje eu tava na aula de matemática fazendo aquela lição que você não entende nada. E perguntei pro meu amigo se ele podia me ajudar. Ele me disse que não podia porque ainda tava fazendo a lição dele. Mas eu percebi que era mentira. Aí, do nada, eu só vi ele mexendo no celular debaixo da mesa jogando Candy Crush. Isso é amigo?